Nós vamos ao vivo agora ao Palácio do Planalto, onde o repórter Paulo La Sálvia acompanha uma reunião entre a presidenta Dilma Rousseff e ministros das áreas de educação e saúde. Paulo, boa noite. Boa noite, Renata. A reunião setorial sobre educação e saúde ainda continua em andamento aqui no Palácio do Planalto, entre a presidenta Dilma Rousseff e ministros, e a assessoria de imprensa da Presidência da República ainda não divulgou informações sobre o que está sendo discutido neste encontro. As informações vão ser divulgadas depois do fim da reunião. As reuniões setoriais que começaram hoje estão sendo utilizadas pelo governo para traçar metas para a administração pública federal neste ano. O governo federal também vai utilizar as reuniões setoriais como uma forma de preparação para a primeira reunião ministerial de 2012, prevista para ocorrer na próxima segunda-feira, dia 23, envolvendo os 38 ministros que formam o primeiro escalão do governo da presidenta Dilma Rousseff. Mas antes disso, ainda estão previstas reuniões setoriais das áreas de infraestrutura, economia, segurança pública e direitos humanos, que devem ocorrer de forma prioritária amanhã, sexta-feira. Mais cedo, também aqui no Palácio do Planalto, ocorreu a primeira reunião de planejamento das ações do Plano Brasil Sem Miséria, entre a presidenta Dilma Rousseff e os ministros que colocam em prática o plano no país. O repórter Ricardo Carandina acompanhou. Depois da reunião, a ministra do Desenvolvimento Social, Tereza Campelo, fez um balanço dos primeiros 6 meses do Plano Brasil Sem Miséria. De acordo com ela, os resultados são positivos. A ministra citou como exemplo a busca ativa, que vai à procura das famílias em extrema pobreza para incluir no Bolsa Família. Essa estratégia superou as metas em 2011. A ministra disse que este ano, a busca ativa deve trazer para o Bolsa Família outros 320 mil beneficiários. Tereza Campelo também explicou quais são as outras metas para 2012. Nós vamos continuar com a principal ação de 2011, que foi uma articulação com os governos estaduais para complementação de renda. Como os senhores lembram, 9 estados já fizeram um pacto com o governo estadual, com o governo federal, para unificar os cartões. Tem aqui alguns dos cartões que nós unificamos: Rio de Janeiro, São Paulo, Espírito Santo, Rio Grande do Sul. Uma das orientações fundamentais da presidenta Dilma na reunião foi para que nós continuássemos atentos com as crianças e, portanto, que o Brasil Sem Miséria tivesse um foco e uma preocupação grande nas crianças. E nós saímos da reunião também com uma orientação para que se organizasse uma coordenação entre saúde, educação e a rede de saúde, a rede de educação, a rede de assistência, junto com outros ministérios, para que a gente consiga coordenar melhor as ações, chegue nas crianças, melhore a situação de desnutrição, consiga garantir as crianças em sala de aula e atenda as crianças, em especial as de 0 a 5 anos.